AGM Artes e Manias. Sejam todos bem-vindos, todas bem-vindas ao canal. Esse é um canal para iniciantes e eu posto aulas todas as terças, quintas e sextas, sempre às 9 horas da manhã. Se você está chegando agora de paraquedas no canal, não me conhece, muito prazer em conhecê-la, seja bem-vinda, não se esqueça de se inscrever e acionar o sininho para ser notificada de toda a novidade. E se você já me acompanha, obrigada pela companhia, verifique se você realmente é inscrita no canal e ó, vamos dar like nesta bagaça, minha gente, vamos curtir o vídeo, ó, essa é a melhor forma de vocês contribuírem para o crescimento do canal, tá? O engajamento de vocês que eu estou pedindo. Então vamos curtir o vídeo, que esse é o pagamento da artesã, da professora, é o pagamento pelo conhecimento. Hoje nós vamos fazer mais um barrado de pano de prato. Eu sei que tem muita gente que está passando necessidade, que está com orçamento sofrido, o armário vazio, e nós temos que ajudar a complementar a renda familiar e até sustentar a casa, quem sabe, né? E tem muitas meninas enveredando pela venda dos panos de prato, elas têm se comunicado comigo, pedindo modelos diferentes. É claro, você tem que diversificar, você não pode comprar vários tipos de tecido. Então, com os tecidos que você tem a opção de fazer vários modelos, tá? Para diversificar o seu produto, para quando a cliente te procurar, ela ficar em dúvida em qual levar e ela saber que tem sempre novidade. Hoje nós vamos fazer esse barradinho aqui, ó, que é um barrado de coração, ele é meio arredondado, tá vendo? Não é pet aplique, é patchwork, tá? São emendas de tecido mesmo. É um jeito diferente de fazer, eu espero que vocês gostem, ele tá, o passo a passo tá bem detalhado, tá bem gostosinho, espero que vocês façam, façam meninas, façam para vocês, façam para dar de presente, façam para vender, tá? Eu tenho certeza que esse barradinho vai chamar a atenção das suas amigas, das suas vizinhas, das suas parentas e quem sabe você começar a vender de grão em grão, é que a galinha enche o papo. Vende um para uma vizinha, um para um parente seu. É pouquinho, mas a tendência é aumentar o seu trabalho, ser valorizado, tá? E eu oro todas as noites por isso, pela valorização do nosso trabalho. Ó, grande beijo no coração de todas. Não esqueçam de curtir o vídeo, por favor, compartilhar nas suas redes sociais. Vamos ajudar o canal da Gordetinha aqui, tá? E ó, indica o vídeo para as amigas, faz tudo o que você tem que fazer. E é isso, vamos costurar, meninas. Então, meus amores, para fazer esse nosso pano de prato, tô sempre falando aqui, mas tem sempre gente nova chegando, então vocês me perdoem, tá? Mas eu tenho que me repetir. Nós vamos precisar de um tecido para pano de prato. Eu compro os meus tecidos para pano de prato a metro. O metro dele aqui na minha região, o meu tecido Santa Margarida, pezinho de galinha. Se você não tiver essa marca, não pira muito cabeção não. Para escolher um bom pano de prato, você tem que ver se a trama dele está bem fechadinha, tá? Quanto mais fechada a trama, menos ele vai encolher e mais ele vai absorver a água, tá? O metro dele, o pano de prata metro já é estipulado que a área dele, ou seja, de orelha a orelha, é 70 centímetros, 69 centímetros. E você comprando um metro, dividindo ao meio, você vai ter dois tecidos de pano de prato de 50 centímetros. Então, o ideal é que você faça essa medida, uma medida padrão, porque você vai aproveitar melhor o tecido, tá? Aí, esses 50 centímetros, a gente faz uma bainha nas duas laterais, cai para 47 centímetros. Então, o tamanho padrão do meu pano de prato é 70 por 47, ok?
ok? Quem acompanha aqui o canal já sabe, eu faço dois barrados, um barrado em cada extremidade. Eu faço um barrado mais decorativo, que é aquele barrado que chama a atenção, chama o olhar da cliente. E na outra extremidade, eu faço um barrado que eu chamo barrado secundário. Que é esse barradinho aqui, ó, gente, ele é estreitinho e tem, ó, um elo de tecido na beiradinha para a dona de casa pendurar na sua cozinha. Se você quiser fazer, aprender a fazer barrado secundário, se você quiser aprender a fazer esse tipo de bainha aqui, ó, bem fininha, eu vou deixar na descrição desse vídeo o link da aula de 3 tipos de acabamento para panos de prato. Tenho certeza que você vai adorar a aula. Eu vou deixar o link dessa aula na descrição do vídeo, vai aparecer um cardzinho aqui em cima. É só clicar, vocês já assistem a aula. É conhecimento gratuito, gente. E conhecimento é poder, tá? Então, hoje nós vamos fazer o nosso barrado principal. Eu geralmente corto metade da orelha. A orelha é aquela parte que protege o tecido nas laterais, quando ele está enrolado na bobina, para que ele não desfie. Então, eu não corto tudo, porque eu vou estar tirando a proteção do tecido, tá? Aí, nós vamos precisar, para fazer a base do nosso pano de prato, nós vamos precisar de uma tira de tecido. Ó, uma tira de tecido de 8 centímetros assim. E no assim, eu cortei com 50 centímetros. Por que 50 centímetros? Porque ela vai ter 3 centímetros a mais que a largura do pano de prato, tá? Porque eu quero que sobre 1,5 centímetros de cada lado para fazer o acabamento. Nós vamos utilizar também para base um bordado inglês. Eu estou utilizando bordado inglês branco, tá? Se você não tem condições de comprar vários, compra pelo menos o branco. O branco dá qualquer cor. Eu corto ele com 2 centímetros a mais que a largura do meu pano de prato. Fiz a bainha de cada lado de 1 centímetro e ele fica exatamente do tamanho do meu pano de prato. Beleza? Aqui, ó, a bainhazinha feita nas laterais. Quando for fazer a bainha, se atente para onde é a frente e o verso. Porque bordado inglês tem frente e verso. A frente do bordado inglês é onde a linha do bordado é mais brilhosa, tá? Nós vamos precisar, para fazer o acabamento, como vocês viram aí, nós vamos colocar corações. Esses corações, gente, não são como da última aula, pet aplique, não. São corações costurados, tá? Eles vão ficar meio que em 3D. Então, eu cortei, nós vamos precisar de 5 corações. Ó, de um lado de uma cor, do outro lado de outra cor, tá? Eu tô utilizando aqui 2 tecidos. Um tecido floral de rosa, que tem detalhes em azul. E a parte de trás, um pozinho azul, tá? Sempre combinando os tecidos. Então, aqui, ó. Para fazer cada coração, nós vamos precisar de 5. Para fazer cada coração, você vai precisar de 2 tecidos de 15 por 13. Ó, 2 tecidos de 15 por 13 para cada coração. Coração... Nós vamos cortar um quadrado de 14 centímetros assim, ó. Deixa eu tirar. Para fazer o nosso coração, nós vamos precisar de um quadrado de 14 centímetros assim e 10 assim. Você vai dobrar no 14. Vai ficar 7 para cada lado. Aí, a partir da dobra do tecido, do papel, você vai arredondar a parte de cima e puxar arredondando até a quina, para fazer um coração assim. É um coração mais larguinho mesmo, tá? Aí vai ficar esse coração aqui. É claro que você pode fazer de qualquer tamanho. Se você fizer menor,
você vai utilizar mais corações. Se você fizer maior, você vai utilizar menos corações. Então, vamos preparar a base do nosso pano de prato. É o seguinte: você vai colocar o avesso do seu pano de prato para cima e você vai colocar a frente do seu bordado inglês para cima. Colocar aqui, ó, rente ao tecido, alfinetar e passar uma costura na beiradinha, uma costura de proteção, só para poder retirar os alfinetes. Se você já tem segurança, você já pode pular essa etapa. Aí você vai vir com um barradinho, o avesso para cima. Ah, tá. Esse barrado de 8 centímetros, eu, para ajudar no acabamento, eu dobrei ele, tá vendo aqui? E vinquei meio centímetro, tá? Aí o que você vai fazer? Você vai colocar o seu barradinho aqui, observando se tem 1,5 centímetros de cada lado. Alfineta toda essa extensãozinha. Depois de todo alfinetadinho, você vai observar que vai sobrar 1,5 centímetros aqui do lado. Esse 1,5 centímetros você vai dobrar para dentro, na direção do pano de prato. Você vai dobrar aqui na direçãozinha do pano de prato, ou seja, 1,5 centímetros, passar, vincar e alfinetar. E ó, a mesma coisa vai fazer com esse outro lado aqui, tá? Aí nós vamos lá para a máquina, vamos fazer um pezinho de máquina aqui, com retrocesso no início e retrocesso no final. Um pé de máquina é uma unidade de margem de costura. Se você quiser saber tudo sobre o pé de máquina, como fazer, ver os pés de máquina que eu mais utilizo na costura criativa, eu vou deixar na descrição desse vídeo o link da aula de pé de máquina e você vai ver um cardzinho aqui em cima, só clicar, vai direto para a aula. Desse jeitinho aqui, ó, gente, tá? Aí nós vamos virar o nosso barradinho lá para frente. Vamos deixar o nosso bordado inglês para cá, para baixo, e puxar só o barrado, tá? Procurando passar direitinho e alfinetar. Mas você vai ver que, ó, como ele foi, do jeito que nós colocamos ele, dobramos aqui as laterais, ele vai cair certinho no lugar, tá? Nós vamos lá para a máquina e vamos passar uma costura aqui na beirada, na lateral, embaixo, rebatendo essa costura aqui e como vocês podem ver, minha menininha, minha maricotinha voltou da manutenção, graças a Deus. Se vocês quiserem saber a história desse nome, maricotinha, que eu chamo a minha máquina, deixa aí na descrição do vídeo, que eu faço um vídeo mostrando para vocês as duas maquinazinhas que eu tenho e contando toda a história para vocês, tá? Aqui, ó, tá? Prontinho. Agora nós vamos fazer o quê? Nós vamos preparar os nossos corações. Primeira coisa que nós vamos fazer.
é cortar, eu já falei para vocês, dois quadrados de dois retângulos, né, de tecido, frente com frente. Esse retângulo de tecido tem que ser um tamanho maior que o seu coração, tá? Porque você vai riscar e ele vai ter que ter mais ou menos 1 centímetro de cada lado a mais para poder ter o apoio do pezinho da máquina. Você vai colocar o seu coração aqui, riscar. Desse jeitinho aqui, tá? Riscou, você vai, nós vamos costurar em cima do risco, sem deixar brecha nenhuma, tá? Para desavessar. Por quê? Não há necessidade que uma das partes vá ficar de encontro ao pano de prato, e fazendo em cima do risco dessa forma, todos os corações vão ter exatamente a mesma forma, exatamente o mesmo tamanho. Eu vou trocar o meu pezinho de máquina por esse pezinho aqui, ó. Tá? Esse pezinho, ele é mais larguinho aqui, ó, tá vendo? E por isso é melhor para costurar no risco, porque aí dá para visualizar certinho o risco, tá? Quando for costurar. Costurar, quando a gente vai costurar coisas arredondadas, o ideal é você botar o ponto reto, aquele ponto reto mais estreitinho da sua máquina, porque ele vai acomodar melhor nas curvas, tá? Então, nós vamos costurar toda a volta, depois cortar com 1 centímetro mais ou menos de margem, dar piques, porque regiões arredondadas a gente tem que dar piques para acomodar direitinho a costura e fazer um risquinho aqui, cortar para desavessar. Então, 5 corações, e como eu falei, não é patchwork, é patchwork, tá? Aqui que nós vamos fazer, ó, nós vamos acomodar, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Deixa eu botar assim, acho que dá pra ver melhor, ó. Nós vamos acomodar, assim. Nós vamos acomodar esses corações aqui. Ó, tá? Ah, Graça, mas 5 corações vai ser demais. Não, não vai ser demais, porque o jeito, nós vamos fazer um barrado de corações e depois estipular aqui. E eu quero que apareça, fique assim, ó, fique esse desenhozinho aqui, tá? Ó, como vocês viram na foto. Beleza? Então, como que nós vamos fazer isso? Nós vamos pegar um coração, botar em cima do outro. Você vai fazer assim. A cor que você quer que sobressaia, no caso meu, é o estampado, você vai botar para fora, tá? Então, vai ficar frente com frente os tecidos, só que a cor que você quer que sobressaia vai ser a cor que vai ficar para fora. Ó, bota um coração em cima do outro. E vamos marcar aqui, ó, ó, da beirada para a ponta, 1,5 centímetros. E riscar.
costurar em cima desse risco com retrocesso no início e retrocesso no final. Aí vai ficar assim, ó, tá? Depois nós vamos abrir isso aqui, beleza? Então agora nós vamos fazer o quê? A mesma coisa em todos eles. Tá aqui, ó, tá? Aí o que que nós vamos fazer? Agora com o ferro nós vamos passar isso aqui, tá? Passar e vincar bem, ele bem abertinho. Ó, gente, depois de passado, você vai observar que ele vai ficar ligeiramente arredondado. É dessa forma mesmo. Se você quiser reto, é só em vez de 1,5 cm, colocar 1 cm. Ou um pezinho de máquina, tá? Aqui. Mas eu quero ele arredondado. Aí agora nós vamos estabilizar esses corações arredondados aqui nesse nosso barradinho. De que forma? Os três corações do meio, eu vou meio que centralizar ele, e eles vão ficar, ó, com a pontinha deles aqui, na beiradinha do barrado, tá? Aí aqui, ó, gente, com ele, com os corações já alfinetadinhos, tá, ó, do lado, eu dobrei aqui o excesso, alfinetei todo ele. Aí, o que que nós vamos fazer? Nós vamos passar uma costura e eu vou utilizar o ponto reto mesmo, tá? Vou utilizar a linha preta, mas vocês podem utilizar a cor que vocês quiserem. A linha preta eu quero que sobressaia, mas se vocês quiserem utilizar branca, pode, tá? É, aqui na beiradinha, em volta de todos os corações e aqui também, ó, tá? Em volta dessas gotas que formam aqui, beleza? A primeira coisa que nós vamos fazer é alfinetar, é costurar aqui, ó, nessa parte de cima do coração, tá? Aí depois a lateral e vem todo o contorno dele. Se quiser já vir direto aqui, também pode, tá? Vai da sua habilidade. Vou lá na máquina fazer isso, costura reta, simples, a linha que passa pela agulha, você pode adequar ao tipo de tecido. Por exemplo, eu poderia utilizar rosa ou azul. Vou utilizar a preta para padronizar. Mas a linha da bobina tem que ser branca, tá, gente? Porque o pano de prato é branco. E tá aqui, ó, prontinho o nosso barradinho, tá? Não é difícil de fazer. O efeito dele fica bem legal. Vocês podem ver que eu costurei aqui, essa miúca aqui. Pode deixar soltinho e costurar só esse meio aqui? Pode. Deixar as borboletinhas abertas. Mas eu prefiro assim, porque fica no estilo patchwork mesmo, tá? Que são as emendas de tecido. E a sua cliente vai olhar e vai ficar matutando como você fez. Eu gosto muito dessas surpresas. Essa técnica aqui, gente, não é invenção minha, tá? Ela tem vários vídeos na internet ensinando a fazer de várias formas diferentes. Tô fazendo para vocês
porque de repente vocês se adaptam mais ao meu jeito de ensinar, tá? Eu espero que vocês tenham gostado. Ó, a traseira fica limpinha, bonitinha. É um pano de prato delicado. Espero que vocês tenham gostado. O passo a passo foi feito com muito carinho, como sempre, pensando em vocês, pensando nas vendas, aumentar as vendas de vocês, tá? É, um beijo no coração de todas. Não esqueçam de curtir o vídeo. Vamos pagar a professora, vamos pagar a artesã, tá? Ó, beijo no coração de todas. Fiquem com Deus e até a próxima aula, se Deus quiser.